Isso aí, rapaziada. Então vamos que vamos. Vamos que a gente não pode parar, rapaz. É isso aí. Tempinho tá bom, mano. Tá fresquinho. Rapaziada, XJão aí na área, Anderson Menor com vocês, dos irmãos 3A. Se você não for inscrito, mano, se inscreve aí, ativa esse sininho e dá um like, dá uma curtida aí, mano. Quiser dar uma compartilhada também para os seus amigos, sinta-se à vontade, mano. Valeu? Valeu, rapaz. Que é nóis, mano. Vamos que vamos. Vai ter mais sucesso. Que o XJão tá vindo, mano. Ah, moleque. Me amarra em fazer esses rolezinhos noturnos, mano. Vamos ver se hoje tem um pega. Bateu um pega daqui, pega de lá. Ih, mano. Ver se aparece uma cabrita ou uma cabra pra gente bater um peguinha. Um peguinha na esportiva, né, mano? Não levar pro coração. Tô com a viseira camaleão. Caraca, à noite, quando tá muito escuro assim, não dá pra ver nada. Aí eu tenho que abrir a viseira. Pegar um lugar mais claro aí, eu fecho de novo a viseira. Pra conseguir, rapaz.
Quero agradecer, mano. Muita força de vontade. Muito trabalho duro. Pra conseguir esse XJão. Cantando bonito, mano. Esse Natal aqui é muito show. Esse som aqui é um dos mais lindos que tem, rapaz. Deixa o carro. Apagão aqui, mano. Ali sempre tá cheio. Aí tá vazio agora. Olha. Caralho, cuzão! Canta, XJão. Canta para os seus males saírem. É, XJão. Berrando alto. Berrando alto aí no rolê noturno. Berrando alto no rolê noturno aí, rapaziada.
aí, rapaziada. Rolezinho noturno aí pra vocês, mano. Vou mostrar aí um pouco dos meus rolês. Valeu, rapaz. Deus abençoe o rolê. Vocês ficarem aí por dentro aí dos meus videozinhos. Só rolê top. Às vezes eu faço um rolê aí com os parceiros também. Vou postar aí pra vocês. Valeu, rapaz. Então fica por dentro aí, se inscreve, ativa esse sininho pra você ficar por dentro aí dos videozinhos que vai rolar, mano. E mande um comentário aí, mano. Respondo todo mundo. Vai que seu comentário aparece no vídeo aí. Eu falo aqui no vídeo seu nome e o teu comentário. Valeu, rapaz. Então vamos interagir aí com a rapaziada. Tô aqui, mano, só mostrando os meus rolês, o meu sonho, como eu consegui aí minha moto. Valeu, rapaz. Então pergunta aí, se quiser perguntar. Quiser perguntar aí, pode perguntar. Como que eu faço pra manter a moto? Como eu consegui? Pô, pergunta aí, sinta-se à vontade, rapaziada. Que o intuito do meu canal é isso daí, mostrar o meu sonho, mostrar como eu consegui, o que eu tive que fazer, o que eu deixei de fazer pra conseguir. E é isso, mano. Valeu? Só agradecer aí a minha conquista. E vamos que vamos, dar continuidade ao rolê noturno aí, rapaziada. Que o XJ tá nervoso, o XJ tá berrando muito, mano. Esse Canatala aqui, mano, do tiozão não tem igual, mano. Canta muito. Valeu, rapaz. E vamos que vamos. É. Vamos nessa. Só agradecer, mano. Só agradecer. Daí, rapaziada, só quero agradecer aí e deixar vocês por dentro aí. Se vocês assistiram o vídeo até aqui, deixar por dentro aí, vai rolar um sorteio aí, mano, de um adesivo dos Irmãos 3A e uma camiseta aí personalizada dos Irmãos 3A, mano. Se quiser participar desse sorteio, eu vou deixar na descrição aí como participar. Valeu, rapaz? Espero que vocês gostem aí, é só um modo de divulgar aí meu canal, fazendo isso daí de coração. Valeu, rapaziada? Vou dar aí um adesivo pra você colar onde você quiser, mano. E uma camisa aí da hora. Valeu, rapaz? Logo, logo vou fazer esse sorteio aí pra vocês. É 0800, mano. 0800, valeu? Então vamos que vamos.
deixar colado muito perto desses ferros aqui não, que depois pra sair é dose. A XRE tá bonitinha, mano. Tá show de bola. Show de bola essa XRE. Valeu, rapaziada. Valeu, rapaziada. Vou ficando por aqui que logo, logo tem mais. Vamos trabalhar agora um pouco, né, mano? Valeu. Fique com Deus aí. E bom rolê pra vocês ou quem vai dormir. Valeu, rapaziada. Irmãos 3. Fui.